Olá pessoal, tudo bem com vocês aí, né? Comigo está tudo bem, estou em casa aqui hoje. E é isso aí, gente. E antes de iniciar o vídeo aí, né? Eu queria agradecer aí todos vocês aí, né? Que estão acompanhando o canal, que sem vocês o canal não anda. E é isso aí, se o canal hoje está crescendo, por causa de vocês que estão se inscrevendo no canal, deixando seu like aí, né? Compartilhando. E é isso aí. Com isso aí o canal só tem a crescer, graças a Deus, né? E hoje, pessoal, eu vou estar mostrando aqui para vocês minha coleção de telefones antigos aqui que eu já usei, né? Aí comprava os telefones, ia ficando velho, eu ia guardando. Aí hoje eu tenho aqui uma coleção de telefone antigo. Não é muitos, mas eu tenho alguns aqui. Os que eu tenho aqui hoje eu vou mostrar para vocês, né? Espero que vocês gostem aí, né? Compartilha o vídeo, deixa seu joinha, se inscreva no meu canal, né? E é isso aí. Vou mostrar aqui para vocês agora. Eu vou começar pelo o primeiro aqui. Eu vou mostrar, pessoal, aqui esse aqui que eu usei muito, ó. Esse Nokia é um telefone bom. Ele pega dois chips. Ele funciona ainda, só que eu não tô mais usando. Tá aqui na minha coleção. Tá aí, pessoal, ó. É esse aqui que é o Nokia. Era bom de sinal. Um sinal muito, muito bom. Usei muito. E é isso aí. Esse aqui é o primeiro. É o Nokia. Agora, pessoal, vou mostrar outro aqui também que eu usei muito. Esse aqui já é mais moderno. Esse aqui é o Samsung. É bom assim também. Tem a câmera. Tem uma câmerazinha aí, ó. Usei muito também. Aí eu vou usando, vou usar, eu guardar para me relembrar, né, que eu já usei. Aí eu vou guardando aqui, vou usando, usei por muito tempo e guardo aqui na coleção. Esse aqui é o Samsung. Agora, pessoal, eu tenho outro Samsung mais novo do que esse aí, eu vou mostrar agora. Esse aqui eu já mostrei. Vou colocar eles aqui. Vou mostrar agora. Qual que eu mostro aqui agora, meu Deus do céu? Qual que eu mostro? Não sei se eu mostrei esse. Se eu mostro esse agora. Esse aqui eu acho que eu vou mostrar esse aqui. Aqui, pessoal, ó. É o outro Samsung. Usei também. Tá aqui na coleção. E é isso aí. Quem é que não já usou um telefone desse, hein? É um Samsungzinho, é bom também. Ele funciona ainda. Tem câmera. Tá aí, ó. Quem já usou um telefone desse aí, deixa aí nos comentários. Vou colocar ele aqui. Já mostrei ele. Já mostrei três. Tem mais ainda. É só acompanhar aí o vídeo, né? Deixa seu joinha aí para fortalecer meu trabalho. Vou mostrar agora. Isso. Aqui, pessoal, usei tanto também esse. Esse aqui é um LG. Era bom de sinal também. É dois chip. Esse aqui não funciona mais. Ele queimou a tela. E é isso aí, ó. O LG, ele também tem câmera. É uma câmera boa. Tirei muita foto com ele. Só que as fotos que eu tirei aí, ó, as fotos ficou perdida, que eu não tinha, tava sem o cartão. Aí como ele queimou a tela, aí não tem mais como recuperar, né? Tá aí, ó, o LGzinho. E é isso aí. Tem mais, hein? Vamos mostrar mais aí. Vou colocar ele aqui. Colocando aqui. Opa! Isso que eu já coloquei. Caiu uma ficha. Deixa eu pegar aqui. Já mostrei esse aqui. Já mostrei esse. Mostrei esse também. Já mostrei quatro. Agora eu vou mostrar esse aqui.
Esse aqui eu usei até pouco tempo aí, tá, já coloquei aqui na coleção já. Deu defeito também. Tem uma câmerinha, ó. Tem a câmera. É bonzinho também esse aqui, só que deu problema onde é que conecta para carregar, ele deu problema aqui, ó. Aí encostei ali também para ficar na coleção aí. Tem mais aí, pessoal. É só aguardar aí que eu vou mostrar mais. Vou colocar ele aqui. Vou mostrar agora. Isso. Esse aqui é um Samsung. É bom assim também. Ele funciona ainda. Usei muito também. É bom sinal. Ele funciona ainda. Isso aqui funciona em casa tipo um alarme. É um despertador. Isso aqui que tá funcionando ainda aí. Eu programei ele de manhã. É meu despertador ele. O Samsung tá funcionando ainda. Aí pra vocês verem, ó. Tá funcionando ainda ele. Isso aqui, aonde é que eu vou? Eu levei aqui, talvez o telefone lá, o sinal do outro é ruim. Aí eu tenho esse aqui que o sinal é bom. Tá sempre me acompanhando isso ainda. Tá aí pra vocês verem aí, ó. Mais um já foi mostrado. Tem mais dois ainda. Aqui, pessoal, outro Samsung. Outro Samsung também. Esse aqui não tá funcionando. Já queimou a tela. Mas tá aqui guardado na minha coleção. Tem câmera também, ó. Eu tenho a câmera. E é isso aí. Guarda aqui. Ajeitando isso aqui. Pois é, pessoal. É isso aí. Eu uso as coisas aí, eu gosto de guardar, me relembrar, né? Tem outra aqui, pessoal, vou mostrar pra vocês. É um telefone. Foi meu primeiro telefone que eu adquiri. Vou mostrar pra vocês aqui. Tá semi-novo. Esse telefone que eu vou mostrar agora, eu comprei ele no ano 2000 e 2006. Foi meu primeiro telefone. Aqui eu vou dar uma limpada pra mostrar pra vocês aí. E pessoal, ó, foi meu primeiro telefone, ó. Sony Ericsson. Ele tem câmera, é um telefone muito bom. Foi meu primeiro esse. O Sony Ericsson. Comprei ele em 2006. Tá assim de novo aqui na minha coleção. Ele funciona ainda. Só falta a bateria, mas a bateria dele não encontra mais. E é isso aí, gente. Espero que vocês gostou do vídeo aí, né? Deixe seu like para reforçar cada dia nosso trabalho, né? Vamos finalizar aí o vídeo, né? Vocês fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Valeu, pessoal!